No tag de volta, galera, temos novidades interessantes, duas grandes notícias do Grêmio pra hoje. Por quê? Primeiro de tudo, eu não quero nem enrolar muito pra mostrar essa grandiosa notícia. Isso aqui eu só vou mostrar pra vocês e vocês mesmo vão estar enchendo os olhos de lágrimas, ficando muito emocionados com isso aqui. Soteldo, Soteldinho, está retornando. Está retornando. O próprio Soteldo colocou no seu Instagram esta imagem dele jogando uns olhinhos e uma ampulheta ali, simbolizando tempo, né? No caso, para um bom entendedor, a gente consegue já descrever, desvendar esse mistério de que Soteldo está avisando que o seu retorno está próximo. E também informações diretamente de dentro do Grêmio já dão aí como o retorno de Soteldo estando muito próximo. Então, cara, é um retorno que a gente estava aguardando demais. Está aguardando demais. Soteldo dá uma qualidade pro nosso ataque que nenhum outro atacante hoje no elenco dá. Soteldo vai ser titular com certeza. O que não se sabe se ele vai ser na ponta ou se vai ser de meia, mas Soteldo é titular. O próprio Renato diz, craque, chamou o Soteldo de craque e o jogador está retornando. Então, ótima notícia. E também temos uma outra grande notícia, que é sobre a investida do Grêmio no zagueiro Pedro Henrique, que eu já trouxe aqui anteriormente para vocês, e que o zagueiro estaria com interesse sim de vir pro Grêmio. O Atlético Paranaense estava fazendo jogo duro, a primeira proposta do Grêmio foi recusada, porém agora a segunda proposta do Grêmio já gostaram e podem liberar o jogador. É isso que está para acontecer, tá? O Atlético Paranaense gostou dessa segunda proposta do Grêmio e o Grêmio está otimista para ter o zagueiro do Atlético Paranaense. Exatamente. Pedro Henrique. Então é uma notícia que saiu agora à tarde. Pedro Henrique podendo ser aí o novo reforço do Grêmio para a zaga. O Grêmio precisa muito de zagueiro. E o Pedro Henrique seria um grandioso acerto para o elenco do Tricolor. Mas aí tem gente que deve estar se perguntando, ué, como que o Grêmio vai contratar? Se a janela já fechou, como que isso pode acontecer? Como que vai ser feito isso? Me explica aí no tag, porque eu tô um pouco confuso. Vou até tirar o óculos aqui para vocês para explicar essa situação, beleza? Que é o seguinte, tem uma cláusula no regulamento da CBF que permite contratações após o fechamento da janela. Essa brecha, ela autoriza aí as negociações entre os clubes da Série A e da Série B, envolvendo jogadores que disputaram os estaduais, porém, exige que rescisão de contrato seja em comum acordo. Então tem essa brecha que deixa aí os clubes brasileiros negociarem entre si dentro do Brasil, que jogadores que já disputaram os campeonatos estaduais. Na prática, os clubes da Série A e os clubes da Série B do Brasileirão podem contratar apenas jogadores que foram inscritos em algum campeonato estadual no primeiro trimestre. Neste caso, o prazo para registrá-los é do dia 1º ao dia 19 de abril. Então essa brecha deixa com que times brasileiros consigam contratar ainda jogadores, mesmo com o fechamento da janela que se encerrou agora
no início de março. Beleza? Então até o dia 19 de abril podem ser inscritos esses jogadores. E o Grêmio corre para contratar um zagueiro que precisa muito. Então vamos lá. Sobre a janela de transferências. A janela de transferências foi do dia 11 de janeiro até o dia 7 de março. E a outra janela de transferência que vai abrir, que daí o Grêmio pode contratar de todo lugar do mundo, aí vai do dia 10 de julho de 2024 até dia 2 de setembro de 2024. Beleza? Então ficou assim e o Grêmio pretende aí contratar sim, não é segredo para ninguém, o próprio Renato já disse que estão correndo atrás de reforços, o próprio Renato confirmou e o próprio Renato aí não negou sobre o zagueiro e o zagueiro Pedro Henrique pode ser o grande nome da vez que o Grêmio vai estar contratando, lembrando que tem que ser jogador que atua no Brasil e que já disputou aí, já esteve inscrito no campeonato estadual e o Pedro Henrique está dentro disso. Beleza, gurizada? Deixa o like, te inscreve no canal, comenta também a tua opinião sobre Soteldo voltando, sobre Pedro Henrique sendo contratado e sobre o Grêmio poder contratar mais jogadores até o final de abril, não, né? Até o dia 19 de abril. Valeu, um abraço, até o próximo vídeo. Falou, fui!